Desde um homem que diz ter sido abduzido até um encontro que jamais será esquecido. Bem-vindos ao canal Rafael Ferpa. Se você tiver coragem, eu quero te convidar a se inscrever no canal e a ativar as notificações. Estes são 5 vídeos de fantasmas e suposta abdução extraterrestre que vão te dar muito medo. Barulho como se fosse um enxame de abelhas. Aí ele olhou para os lados, um lado para o outro, e não viu nada. Continuou andando, mas lá na frente, um objeto que ele classificou como um pneu de trator muito grande. Número 5. Possível fantasma no metrô. No vídeo anterior a este aqui no canal, eu postei 2 casos de uma estação de metrô assombrada que está localizada no Chile. Eu consegui outro vídeo de uma funcionária que trabalha nessa estação. Alguns funcionários, inclusive passageiros, já foram testemunhas de estranhos fenômenos nessa estação. E de pronto senti que alguém me tirou a chaqueta. E tive medo. Me puse de pé, salí, empecé a boletería. Lo comenté a mi compañero y me dijo que eso sí sucedía, que a él también le había pasado lo mismo porque había fallecido una persona hace un tiempo atrás. Até mesmo um especialista no mundo espiritual já visitou o local para explicar para as pessoas o que está acontecendo ali. Quando há silêncio, quando há tranquilidade, quando já não há ruído do movimento dos trenes, quando já não há gente, há outro ambiente no metro. Ambiente propício para que as pessoas, os trabalhadores, detectem e notem essas presenças. Este vídeo que vocês estão vendo foi filmado pela própria funcionária da estação. Após ouvir alguns sussurros estranhos, ela deixou a câmera filmando enquanto ela trabalhava. Neste momento já estava tudo silencioso na estação, já se passavam das 2 da manhã quando de repente coisas estranhas começaram a acontecer. Preste atenção na continuação do vídeo e não perca nenhum detalhe. Só para lembrar, ela estava sozinha no momento em que fez essa filmagem. Ela disse que não sabe o que aconteceu, mas só percebeu depois que já havia filmado. Primeiro, o celular simplesmente começou a girar sozinho e em seguida começou a dar o zoom. Ela acredita que algum espírito começou a tocar em seu celular, inclusive na tela. E aí você que está assistindo, acredita nesses fenômenos sobrenaturais? Se conhece ou já teve alguma experiência, deixe nos comentários abaixo. E é isso aí, galera, e esse aqui é o Teodoro. Olha, veio pedir pra você aí. Não, Teodoro, sim, dá patinha aqui. Pra você se inscrever no canal e também compartilhar, beleza, galera? É muito importante que vocês se inscrevam no canal e ativem o sininho, beleza? Então se inscreve aí, não esquece, hein? Se inscreve agora já pra dar uma força. É nóis! Número 4. A Casa Assombrada. Os vídeos que vou mostrar para vocês a seguir foram filmados dentro de uma casa nos Estados Unidos. O dono da casa se chama Michael e ele disse que nos últimos 8 anos fez vários vídeos e quer provar a todos que realmente sua casa está assombrada. Ele disse que frequentemente as coisas se mexem sozinhas, ele vê vultos e esse vídeo que vocês vão ver a seguir, ele colocou talco no chão e disse que deixou uma câmera gravando.
Ele afirma que não há nenhum tipo de armação e neste vídeo que vocês vão ver a seguir, ele escutou barulhos estranhos vindo do sótão e subiu para ver o que era. Ele disse que jamais esqueceu este dia, que sentiu um calafrio estranho como se tivesse cara a cara com um fantasma. Ele quis provar uma evidência de uma maneira diferente, usando o aparelho Kinect que é utilizado no Xbox. Este aparelho é capaz de detectar a energia que estiver em sua frente, inclusive os movimentos. E para quem não sabe, os espíritos são pura energia. That's you. Can you reach out and touch my hand? Preste atenção no replay porque de repente do nada uma estranha presença apareceu do lado dele. Por alguns segundos essa presença permaneceu ali e inclusive ele pediu para que tocasse sua mão. E aí você que está assistindo, se tivesse no lugar dele, o que faria? Tocava ou se borrava de vez? Objeto gigante no Sol. A NASA vem estudando o Sol há muitos anos, tanto para entender mais sobre seu comportamento como para nos prevenir de uma tempestade geomagnética. Este seguinte vídeo que eu vou mostrar para vocês foi filmado pela NASA durante os dias 9, 10, 11 e 12 de março de 2012. Este enorme objeto ficou ao lado do Sol por 4 dias, aparentemente sugando a energia. Preste atenção que o Sol está girando, mas o objeto permaneceu no mesmo lugar por 4 dias, até que se desprendeu e saiu em disparada. Este é o tamanho dos planetas do nosso sistema solar em comparação com o Sol. Ou seja, que esse objeto que ficou ao lado do Sol por 4 dias é no mínimo 10 vezes maior que o planeta Terra. Preste atenção que o objeto tem uma espécie de tromba, como se estivesse sugando algo do Sol. A própria NASA não sabe explicar o que era esta coisa. Número 2. O estranho caso de Luiz Barroso Fernandes. O caso Luiz Barroso Fernandes é um caso de avistamento de OVNI e suposta abdução extraterrestre que aconteceu nos anos 70 em Quixadá, no Ceará. Naquela época, o caso ficou muito conhecido no Ceará, em todo o Brasil, inclusive vários especialistas de outros países vieram para o local. Muitas pessoas dessa região afirmam terem visto luzes estranhas no céu. O caso chamou a atenção de jornais, TV e inclusive investigadores. Isso porque Luiz, após o acontecido, ficou com várias sequelas. E a história é mais ou menos assim. Luiz vivia em uma fazenda e tinha o costume de acordar de madrugada, pegar sua charrete e ir ver suas vacas. Só que desta vez, quando se aproximou das vacas, viu uma luz estranha no céu que o estava perseguindo. Era uma luz gigante que emanava desde um objeto redondo. Ele ouviu um barulho como se fosse um enxame de abelhas. Aí ele olhou para os lados, um lado para o outro, e não viu nada. Continuou andando, mas lá na frente, um objeto que ele classificou como um pneu de trator muito grande. O estranho objeto emitiu uma luz sobre ele e o levou para dentro da nave.
Dentro dessa estranha luz, ele encontrou dois seres estranhos e só foi devolvido 2 horas mais tarde. Quando o encontraram, ele disse que estava com náusea, tontura e dor de cabeça. Conforme os dias foram passando, ele começou a regredir mentalmente e até chegou a perder a coordenação motora. Luiz jamais voltou a ser uma pessoa normal e a história dele inspirou o filme A Área Q. Policial vê fantasma. Eu quero mandar um salve pro Alex, pro Leonardo Zamorano e pra Karen Conde que me enviaram este seguinte vídeo. O vídeo que eu vou mostrar pra vocês a seguir foi filmado em 2001 pela câmera de um carro policial. Este policial estava fazendo uma ronda em uma área afastada. Vários policiais, inclusive motoristas, já foram testemunhas de estranhos fenômenos na estrada. Reparem no vídeo a seguir que aparenta ser um vídeo real. O vídeo não tem som, mas reparem no meio da tela se vocês conseguem enxergar algo estranho. Reparem no replay porque o policial atravessa o que aparenta ser um fantasma. Inclusive, quando se aproxima, até dá pra ver a cabeça e os braços. Em seguida, assustado com o que viu, o policial parou o carro e deu meia volta. Preste muita atenção, porque novamente ele vai ver o estranho vulto, só que desta vez atravessando a rua. E aí, se você está curtindo este vídeo, eu quero te convidar a se inscrever no canal. Para de ser um tanga frouxa e se inscreve logo no canal para ajudar aí, beleza? Teodoro, fala pro pessoal, Teodoro, dá aquela força pro canal e se inscrever no canal. É, pro canal crescer, senão não vai crescer, Teodoro. Pede pra eles. E é isso aí, galera, espero que vocês realmente tenham curtido este vídeo. O Teodoro tá aqui e veio falar pra vocês estarem ajudando o canal, tá? Se vocês quiserem compartilhar aí com um familiar, um amigo, falar: ó, meu, tem um canal muito louco, assiste esse vídeo. Assiste esse vídeo que eu acho que você é um tanga frouxa. E é isso aí, galera, ó, vou deixar aqui embaixo também o meu Instagram, beleza? É não, Teodoro? Espero que Deus abençoe a família de vocês e aguardo vocês aqui no próximo vídeo, hein? Que foi? Quer tocar? Aê, mano! Ele quer tocar, galera. É isso aí. Outra vez? Tá bom. Tá bom. Um beijinho, então. E é isso aí, galera. Se inscrevam no canal Rafael Fepa. Eu vou deixar aquele grande vídeo. Abraço.